Enquanto isso, vamos ouvir o que nosso amigo tem a dizer aqui. Eu nem vou dizer o nome dele. Vamos ver. Eu gostaria de mandar um abraço aí, né, pro podcast do Dilopes, né, que você é parceiro demais, sou muito fã. Murici. E mandar uma pergunta pro meu grande amigo, outro grande amigo, Joel, né, que esse aí é fora de série, né, não existe igual no futebol, a verdade é essa. Gostaria de saber do Joel, né, o que ele sente, né, quando ele vê o treinador vindo de fora, ou seja, de fora do Brasil, né, vindo pra cá, e as pessoas tendo muito mais paciência, né, com eles do que tinha com nós, né. Um grande abraço aí do Murici Ramalho. Murici, um abraço, um beijo, obrigado pelos elogios, obrigado pela sua participação. Um abraço, Murici, campeão da Libertadores pelo Peixão em 2011. Esse é fera. É. Esse tem que respeitar. Tem cara que é monstro sagrado, não tem negócio de ficar... Não, vamos comparar que não sei... Não tem comparação. É os tem o currículo coisa... de estudo, não né, Não tem comparação. O cara foi assim até o final e conquistou tudo que ele tinha que conquistar em ponto. E até foi... Desculpa, foi macho pra caramba que deram a seleção pra ele, ele não quis. Verdade, verdade. Ele não quis, não quero. Não quero, não quero, não quero. Quer dizer, o cara sentiu que não dava pra ele, não queria, não queria. Um beijo, bonito. Ele queria o quê? Que da imprensa, né? No geral, as pessoas terem paciência com o técnico estrangeiro e não com... Mas essa cultura, já entendi. Essa é uma cultura, cara, que foi criada aqui. Eu até gosto. Eu acho que a vida, essa palavra você já deve ter ouvido, é um aprendizado. Que eles vão trazer coisas novas, tudo bem. Mas não é na maneira que estão sendo impostas. Entendi. Impostas. Que venha, quantos forem, e vamos disputar. Agora, não pode chegar, achar que o Jorge Jesus é um monstro e falar que o Vanderlei não vale nada. Porra, meu irmão, o cara tem 5 títulos brasileiros, porra. O cara trabalhou em vários clubes diferentes, porra. O cara chegou no Real Madrid, né? Porra, meu irmão, vai devagar, cara. Não pode chegar o treinador do Palmeiras. É bom, mas dizer que o Vanderlei... Não... Porra, pelo amor de Deus, cara. Não precisa fazer comparação. Deixa o cara lá fazer o trabalho dele. E o curva dele já tá feito, cara. Tá na história, né?